Oi pessoal, tudo bem? Então, hoje eu tô aqui com a minha princesa que tá comendo. Fala, mamãe, não me interrompe. Olha aqui minha princesinha. Princesa. E eu vim aqui só pra dar um início ao vídeo. Que eu vou colocar umas fotos agora pra vocês da Tininha dormindo aqui nesse canto onde está esse banquinho agora. Que a gente coloca uma caixa com um monte de paninho dela e ela dorme ali. E eu vou colocar umas fotos pra vocês verem ela dormindo de boca aberta. Ela tava roncando, só que eu não gravei, gente, eu só tirei foto. Então, 1, 2, 3 e vai!